A Sara morrendo aí, ó. Mata a Sara, pô. Sinta. Cadê tu? Cadê tu? Fala, vem pra mim, Fara. Fara, vem pra mim. Atrás de você. Um impedimento temporário. Aparência. Milagre! Vai chover, meu filho. Vai não acredito chover, nessa... vai cair o toró do caralho agora. Vai cair a internet. A justiça vem de cima. X1 Zenyatta. Derruba esse Zenyatta, vai. Oh, meu Deus. Olha o porto bonito aqui. Eu aguento, só que não. Opa, tá descolgando graça. Quem é que tá matando mais aí? Eu tenho de vocês. Tu? Eu tô com 4, 5 ouro. Zenyatta, Zenyatta, né? Eita! Ah, milagre! Fazendo contato visual com o Hoje a morte está caprichosa. Ai, caralho, tô com milagre, peraí. A justiça vem de cima! Sinta a tequilidade. Vem, que o bagulho vai ficar louco aqui. O Zenyatta, cadê o Zenyatta, velho? Aí não, né? E aí, mãe, beleza? Desce aqui pra despertar. Ai! Vai, acabou! Puxa ele! Fudeu, cacazinho! Fria fria do caralho. Pegando o objetivo, necessito. Caralho. Oxi! GG! Quem é pior aqui, mano? Nossa, é um perigo! Eu vou gravar isso, vou gravar isso. Tem que soltar a barreira bem na hora. Tente a sorte! Só uma delícia! Ô, Drambo! Fracote! Se eu rir agora! Que ele fica eu acho que deu um soco, aquela puta! Minha habilidade suprema está carregando! Pior que ele fica passando o negócio como se fosse um pincel. E não erra o ponto não, velho. Dava pra você pintou, velho. Que pariu. Pior que eu sou, pô. Eu era artista, desenhava. Vai para a luta! Atrás de você! Nine, vou cá. Agônico, gastou no seu. Vamos ver com você, mano. Também. Perdeu a luta, ó. Esquerda. Aprendeu como é que se faz, Nine? Quer dizer, Nine não. Espera. Meu objetivo. Ainda pensei que ia despertar, Nine. Não, aqui não. Só que é o ponto, mano. De novo, ela correndo atrás de mim, não pega, velho. Eu vou tentar conversar com a galera aqui pra fazer isso. Mesmo eu não tendo porra nenhuma a ver com esse evento, porque é foda, velho, pra se arrumar. Pois é, ó, o cara tá pressionado, passa lá. Vamos lá, Murasaki. Vai morrer. Caralho, pode acabar essa partida. Volta pro lobby.
vou gravar isso, velho. O treino tá bom. Eu já aprendi ontem a conterar um Azar de Junkrat. Hoje eu já tô conterando um Hans com... Eu tenho um objetivo. Beleza! Beleza, esse Hulk aqui não entrou! Anota aí, você acabou de perder o X1 pro Hans. Tempo isso. Chamei, assim é melhor. Cadê? Eles estão vendo. É mesmo. Agrupem-se na minha posição. Aqui atrás, ó. Onde ele tá? E aí? Pode ir, eu te curo. Bora. Isolado. Quem tá isolado? Pô, tem uma Ana na tua frente, o que que tu faz? Porra. Vai que eu tô com o Eu levei a... Já vi. Vem. Marreta ele. Você está energizado. Vá para o combate. Toma reta. Não, filho da mãe, tá se segura, cara. Cadê o Tuxi? Aprende, velho. Para de fazer esse teu dive. Tu não sabe, não, pô. Eu tenho que parar de responder o dash com dash, velho. Tu não sabe da dash. Tu tem que parar de acompanhar os movimentos, pô. Olha, parou de levar as leves na cara. Vem cá, que aqui é agressividade. Porra, bati na fila. Vai, agachou. Calma, vai, tá mesmo, pô. Eu vou encher teu life, calma. Agora você vai nele. Tu ia, né? Marreta. Não, beleza. Ele tá com um de HP. Vai. Cadê a Ana? Ih, tá dormindo. Vem, esmaga na parede, filho da mãe. Opa aí. Que dash bosta, velho. Olha pra isso, que dash bosta, velho. Que ele pegou o foco. Ele jogou ela pra casa do caralho. Ela tá viva, ó. Tá vendo tu, Alex? O que que tu fez? Olha o que que tu fez. Tô te protegendo. Ah, agora ele tá bom. Boa, volta. Tô voltando. Tá vendo o teu dash? Tá vendo o teu dash que fez? Tá vendo o que o dash fez? Eu tinha... Você deu um slash nele. Você deu um E nele. Aí você foi burro, achava que quando dá o E, ele vai ficar parado. Não, pô, para de jogar com prata, pô. Agora você prata fica parado, pô. Vem, porra, esmaga ele. 3, 2, 1. Velho, você está energizado. Vá para o combate. Eu venho acompanhando, tu não vem, não. Oi? Não como não, pô. Tu tem que dar. Tu tentou dar sleep na Ana, pô. Sleep na Ana quando eu tô abaixado, tem que dar sleep nele. Verdade. Não, não vai fazer nada comigo, eu duvido. Oi, é o meu doido tirar em mim? Não vai dar certo aí não, pô. Vem pra cá. Vai pra certo. Tá bom. Tu... Eu não confio mais nesse teu... Teu dash, não. Fica aí. Mantém aí. Ó, tá sem vida, Ana. A Ana tá sem vida? Ela tomou granada. Não, pegou tudo. Ah, você não avisou rápido. Ele tá de outro. Ele gastou. Gastou? Então vai. Calma, deixa eu botar pra dormir. Deixa ele vir, que ele vai dormir. Olha o medo dele. Ele vem. Vem, maga aí. Ah, não, cara. Matou os dois, ó. Oiê. Vou dar um emotezinho com um cafezinho aqui na... No bote.